Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bienvenue, bienvenue à tous. Bienvenue à tous sur la chaîne Francesco Nativos. Bienvenue dans cette live en direct, nessa aula ao vivo. Alors, est-ce qu'il y a du monde? Alors, já vou avisar vocês, antes de tudo. Bom, já queria vocês me dizer de onde vocês são, se são novos, se são alunos, se são pessoas novas. E antes de começar, eu vou avisar uma coisa. Je suis en Thaïlande. Eu estou na Tailândia, eu estou no quarto aqui. Eu estou no futuro, na verdade, para vocês no Brasil, é segunda-feira à noite. Para mim, é terça-feira de manhã, são 6 da manhã aqui. Então, eu tenho minha esposa e minha filha que estão dormindo atrás, porque estamos no hotel. E aqui está escuro ainda, 6 da manhã aqui. E eu estou no hotel com o Wi-Fi do hotel. Então. Só para avisar, se a vacila a internet que tem problema, já avisa, por favor, aqui nos comentários para eu tentar trocar de internet no caso que vacila, tá bom? Vou ver se tem gente aqui. Bonsoir. Bonsoir, Elisa, Marcela, Rosângela, bonsoir. Bom, para mim seria bonjour, hein, mas eu vou falar bonsoir. Vou me adaptar a vocês. Então, vamos começar essa live. Então, essa live para quem hoje? É a live, eu vou. Bom, depois eu vou me apresentar. Se tem pessoas que não me conhecem, hein? Rio Grande do Sul, Dublin, Recife, Paulo Petita, tem Bonsoir, tem pessoas de muitos lugares. Não sei se vocês são novos, mas vou me apresentar. Hein? Je me présente. Je m'appelle Alexis, je suis français, je suis prof de français et fondateur du cours de français en ligne, Francesco Nativos, e soyez les bienvenus. Bienvenue. Hoje, nessa aula, a gente vai ver sete motivos curiosos para aprender francês. O que quer dizer curiosos? Bom, essa aula era para quem? Era para quem já estuda francês, ou porque vai ser interessante também saber esses fatos, são fatos muito interessantes, e para quem ainda está na dúvida, né? Não sabe, quer, mas não sabe, vai estudar francês. Esses fatos vão dar ainda mais motivações para vocês. São muitos fatos, curiosidades, que provavelmente vocês não sabem sobre a língua francesa e por que estudar francês. Vai ser bem legal. Vamos lá, mas antes de começar, talvez todo mundo não está sabendo, mas vai começar o intensivão de aulas gratuitas. Aliás, isso é um aquecimento, vamos dizer. Tem um intensivão que vai começar agora. No, na segunda-feira às 20 horas, todas as lives vão ser às 20 horas, e eu vou compartilhar para vocês aqui, cadê? Eu perdi. Ah, não, não tenho aqui. Um segundo, por favor, eu esqueci de abrir aqui, é porque tá muito cedo. Aqui eu tô falando, para mim aqui são 6 da manhã. Opa, peraí, já vou abrir os negócios que eu esqueci de abrir. Ah, pronto. Então, agora eu posso compartilhar para vocês. Vamos lá. Intensivão. Aqui, provavelmente vocês estão inscritos. Se não estão inscritos, vai começar dia 31, segunda-feira, 20 horas. E vai até. Vão ser 3 dias. Vou ensinar tudo o que vocês precisam saber para quem vai começar do zero, mesmo do início, que vai querer viajar para um lugar que fala francês. Vamos ver sobre todos esses lugares hoje. Então, é 100% gratuito, né? Vocês vão poder aprender bem o basicão assim, em 3 dias, porque vai ser intensivão. E também conhecer um pouco do nosso curso, como funciona depois, vocês que ficam à vontade. Vai ser bem legal, então pode participar. Se inscrever é de graça, né? Participar também é de graça, então vocês podem já clicar na descrição desse vídeo para vir participar. Isso, tá falado. Bom, imagino quem está já inscrito para esse intensivão. Já estão num grupo WhatsApp, já como questão. Como está Phuket? Tá muito legal, tá muito legal. Estava na Europa, em Portugal. Agora aqui tá verão, tá muito quente. Vamos ver, a galera tá entrando. Bonsoir. J'adore Phuket en Thaïlande. Alors, qui est la Brasilia? J'habite à Fortaleza Francisco, Porto Alegre, a Brasília, tô vendo. Inscrito! Ah, João tá inscrito. Parfait. Alors. Oui, inscrita aussi, Rosana, très bien, Katia é inscrita, já estou inscrita, então tudo bem. Para quem não está inscrito, link na descrição, tá bom? Alors, vamos lá.
Então, francês falando na França, é o nome do intensivão, isso. Então, hoje a gente vai ver essa primeira live de dicas, de curiosidades sobre a língua francesa. Sete motivos curiosos para aprender o francês. Então, vamos lá com o primeiro fato, que é muito interessante. Francês é a língua oficial em 29 países. Não sei se vocês estão vão sabendo disso, mas, ela é falada oficialmente, né? Oficialmente ou co-oficialmente. Por quê? Porque às vezes tem uma língua oficial e uma segunda. Por exemplo, a Suíça, ela é co-oficialmente oficial, porque na Suíça fala alemão, francês, mas todas são línguas oficiais. Ou no Canadá, Quebec, o francês do Quebec é oficial, co-oficial com o inglês, por exemplo, tá? Então, vou colocar um mapa agora aqui. Peraí, não é isso. Ah, tá difícil para mim, tá muito cedo, né? Tem que. Partager. Nunca é fácil compartilhar com esse negócio. Sempre tem que entrar lá. Tinha um mapa. Ah, isso. Vou mostrar para vocês. Isso é o um mapa de todos os lugares que fala francês pelo mundo. Então a gente vê lá no Canadá, né? A parte azul. E tá na Europa. Francês na França, claro, né? Na Bélgica. Na Suíça, Luxemburgo também, que é pequeno, e Mônaco também, que é lugar pequeno, fala francês, oficialmente, né? Nas Américas, agora a gente tem Canadá, a gente pode ver aqui no mapa, na parte mais azul, aí é oficial, né? Haiti também, na América Central, Martinica, Guadeloupe, Guiana Francesa, aliás, que a Guiana Francesa é território francês, é a maior fronteira, que é nossos maiores vizinhos. É o Brasil, porque a gente tem a maior fronteira da França e com o Brasil. Isso é uma curiosidade, não sei se estão sabendo. Aliás, tem pessoas aqui que conhecem já a Guiana Francesa, já foram para lá. O sistema é 100% francês, né? Na Ásia, onde se fala? Estou na Tailândia, não se fala francês aqui, mas na Ásia, fala francês ainda em Camboja, Laos e Vietnã. Porque são ex-colônias. Bom, os jovens não falam muito mais inglês, mas os mais velhos ainda falam mais francês. Na África, são muitos países na África, na verdade, né? Então, Burundi, Camerun, Djibouti, Guiné Equatorial, Madagascar, República Centro-Africana, Ruanda, Seychelles, Tchad, Benin, enfim, são muitos países. E também, aqui está em azul, lá em cima, eu vou tirar aqui. Quem estiver em cima é langue de culture, que quer dizer, tipo, no Maghreb, Marrocos, Tunísia, Algéria, não é língua oficial, mas eu fui para Tunísia, todo mundo fala francês lá. Então, eles têm desenho em francês, todo mundo estuda na escola, e, enfim, a grande maioria, se você vai lá falando francês, todo mundo vai poder te responder, tá? Então, é isso. Estavam sabendo já dessa primeira. Essa primeira curiosidade ou não? Todo mundo estava sabendo bem disso? Vou ver, tinha um outro mapa, aliás, que eu queria compartilhar também com vocês. Vou mostrar aqui. Bonsoir para quem está chegando. Bonsoir, bonsoir. Talvez tinha uma cara de cansado, não? Dá para ver que eu dormi 3 horas só. Agora, isso é outro mapa, talvez dá para ver um pouco. Esse que são muitas ilhas. O que a gente vê aqui no Pacífico, no meio, a Polinésia Francesa também. São muitas ilhas francesas. Bom, é isso. Onde se fala francês pelo mundo. Então, que vocês vão viajar, né? Vocês vão poder ir para muitos lugares e poder usar o francês, ou encontrar pessoas desses lugares que falam francês, né, para se comunicar. Oceania, eu esqueci da Oceania também. Oceania tem Vanuatu e a Nova Caledônia, que é uma ilha francesa, perto da Austrália lá. Também esqueci de falar. Ok, vamos ver quem chegou agora. Bonsoir, não sabia que são tantos países que falam francês. Pois é, acho que é uma curiosidade. Boa curiosidade para começar. Vamos lá, continuando. Aliás, eu não vi nos comentários quem é já aluno, quem acabou de conhecer Francisco Nativos. Podem falar aqui nos comentários. Segunda curiosidade sobre a língua francesa. Por que aprender? Vou clicar, vou dar o título, né? Então, le titre, il est là. Segunda língua mais estudada no mundo.
Foi uma surpresa também um pouco para mim, porque eu achava que era, sei lá, espanhol, achava que era espanhol, mas não. A primeira era o francês, a mais estudada. O primeiro inglês, desculpa, o que eu falei? É francês. Minha esposa está dormindo, mas de repente saiu da coberta e falou: não, você falou francês. Estou funcionando a internet porque está piscando aqui, mostrando que está mais ou menos. Espero que estão me ouvindo bem. Então, primeira língua mais estudada é o inglês, segunda é o francês, tá? Então, são muitos estudantes de francês que estão se virando pelo mundo. E também, quando vocês vão viajar e encontrar outras pessoas em lugares que não é língua oficial, provavelmente é uma língua que vocês vão poder se comunicar com os outros viajantes pelo mundo. Ou pessoas que vêm visitar o Brasil. Vou poder praticar o francês com eles, porque é muita gente que estuda francês. Voilà. Aliás, minha esposa, quando a gente viajou o mundo, a gente também são muitos franceses viajando pelo mundo. A minha esposa aprendeu francês mais viajando o mundo, porque a gente viajou 2 anos de mochila, porque todo dia a gente encontrava franceses, as pessoas que falam francês. Então ela aprendeu a falar francês viajando pelo mundo, mais que quando a gente morou 1 ano na Suíça, onde a língua oficial era do lado francês em Lausanne, onde a maioria do tempo falei mais inglês lá que quando a gente viajou encontrando viajantes. Muito engraçado isso. Ok. Vamos ver. Sua escrita, très bien. Estamos ouvindo muito bem. Bom, parece que a internet está funcionando bem. Beleza. Não é o mandarim a primeira? Não. É, não. Não é o mandarim. Tem mais pessoas. Bem, é mandarim de fora. Bom, eu vou mostrar depois, porque aliás, eu tenho um mapa aqui, vou abrir para vocês, que é um mapa muito interessante. Espera aí, já vou abrir, vou aproveitar para abrir todos. Esqueci de abrir. Um segundo. Pronto, já abri. Alors, eu vou compartilhar um mapa para mostrar para vocês. Que tá esse mapa? Ah, bom, isso é sobre. Não, não é isso que eu queria abrir. Desculpa. Ah, sim. Alors, langue officielle ou co-officielle? O francês é falado em 29 países, que eu falei. O inglês, que é mais falado, né, em 54 países. Hein, falar 54 pays. Le français, 29 pays. O terceiro mais falado é o árabe. Árabe, dans 22 pays. Hein? Em números de países onde é oficial e co-oficial, esses números, tá? Espanhol, em número 4. Espanhol, dans 20 pays. E o português, dans 9 pays. Voilà. Isso é a lista de onde as línguas são mais faladas em números de países, tá? Então, talvez foi uma curiosidade também para vocês saberem. Vou compartilhar agora um outro mapa, eu acho que vai ser bem interessante com os números assim. Eu acho que ele quis dizer o mandarim, porque tem número de pessoas, porque tem muita gente Sim, aí. sim, sim. Agora aqui. Ah, isso. Língua mandarim é número um em língua nativa, hein? Língua nativa falada. Aqui é primeiro, mandarim. Em língua estudada pelo francês, a segunda linha, longo segunda, aquela língua que o mandarim, por exemplo, ele é falado por 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, ele é estudada ainda para quase 200 milhões de pessoas. Então ele é o primeiro lugar, hein, em números de pessoas que falam língua nativa ou em segunda língua é o mandarim, né? Que aliás, mandarim não é a única língua falada na China. Mas ainda quem não fala mandarim, muitas vezes também sabe mandarim, porque é tipo o inglês da China. Então, quem fala cantonês também sabe o mandarim, porque ele é a língua mais oficial do país, que tem na TV e tudo. E por isso que tem 200 milhões de pessoas também que estudam ou conhecem em segunda língua o mandarim. Agora, inglês, claro, né, que é a língua mais estudada, mais falada em número de países, em número de estudante, a gente pode ver. Aliás, em estudantes, dá para ver, né? É quase 750 milhões de pessoas no mundo que estudam inglês. E depois o Hindi, que é a língua da Índia, claro, eles são muitos milhões. Depois o espanhol, quinto, árabe, e sexto lugar, o francês.
São 77 milhões de pessoas falando de língua nativa, mas são mais de 200 milhões em segunda língua. É muita gente, né? Que dá um total de 280 milhões de pessoas no mundo que falam francês. É isso. Alors, il y a comme Francisco qui nous dit: Je voudrais parler français parce que j'aime la langue, la musique et la culture. Et voilà. É uma boa razão também que eu não coloquei aqui. Aliás, depois eu vou perguntar isso para vocês, hein, se vocês têm razões. Mandarim é difícil. Eu tenho uma amiga que fala bem. Sim, em dificuldade, mandarim é bem difícil. Aliás, eu tinha um mapa sobre. Eu tenho alguma coisa sobre isso para compartilhar sobre isso. Ok, on continue avec le troisième. Troisième curiosité sur la langue française. Falar francês pode te ajudar a ser contratado para trabalhar numa das multinacionais, aliás, eu escrevi errado, multinacionais, a IS no final, francesas pelo mundo. Tá tudo escrito errado, tá bom? Ainda bem que eu não é português com estrangeiros que eu estou ensinando aqui. Alors, que quer dizer isso? Que são muitas empresas. Aliás, no Brasil, vou passar algumas informações para vocês. Mas no Brasil tem mais de 1.000 empresas francesas no Brasil. Mais de 1.000 empresas. Isso também foi uma curiosidade para mim. Não sabia que era tantas empresas francesas no Brasil. E dá emprego para quantas pessoas? Vocês estão sabendo quantos brasileiros trabalham para a empresa francesa no Brasil? Alguém tem uma ideia? Aliás, vou fazer uma outra pergunta também. Qual a empresa francesa no Brasil que vocês conhecem? Pode colocar aqui, que eu quero ver. A gente vai ver também a pronunciação dessas empresas em francês. Ah, para Ana Clara, mandarim coreano, idiomas mais complicados, na minha opinião. Devia ser. Para a gente que tem língua latina, essas línguas são muito difíceis. Agora, de um chinês para japonês, o tailandês, por aqui, talvez fosse um pouco mais fácil os sons. Alors, vamos lá. Aqui a gente tem uma empresa francesa. Como se fala? Eu sei, porque o tio da Carol trabalha na Michelin. Michelin, falar, mas não é Michelin, é Michelin. Tá? Essa é a empresa de pneus, né? Michelin, Michelin. Esse é Michel, a gente pula o Michelin, porque IN no final é o som an, a gente pronuncia assim, Michelin, tá bom? Outra empresa, alors, essa escreve assim, eu vou corrigir aqui. Eu sei como vocês pronunciam essa empresa aqui. Você escreve assim, né? AULT. Alors, esse LT no final é mudo. Se pronuncia não Renault, como muito no Brasil você fala Renault, mas não é Re, é R, porque esse E, assim, quando ele está no meio de uma frase, ele tem um som de E, quando ele não tem acento. É um som que não existe em português. Renault, porque esse AU é o som O, esse LT é mudo, então é Renault, Renault, com a tônica no final, Renault, tá bom? Em francês a gente fala Renault. Clássico, que eu estou vendo muita gente. Então, essa Leroy Merlin, em francês, tem um som totalmente diferente. Aliás, é a primeira vez que um brasileiro me falou: Ah, sim, mas vai lá comprar na empresa, na loja francesa, na Leroy Merlin. Eu olhei para ele e falei: Que não conheço essa empresa. Falei: Alexis, é francês, Leroy Merlin, como assim? Ele falou: Como que é? Leroy, o que que é? Eu não reconheci, porque em francês a gente fala Le Roi Merlin. Eu juro que da primeira vez, não estava de brincadeira, eu falei, não, não conheço a empresa. Aí quando me liguei, eu falei, ah, Leroy Merlin, é Le Roi Merlin, tá bom? Agora vocês estão sabendo. Bom, é claro, Le Roi Merlin ia ser difícil chegando no Brasil e dar esse nome, que vai ler totalmente diferente em português, então se adapta, né, uma marca de um país para outro, e virou Leroy Merlin. Le Roi Merlin. Aliás, eu fiz um vídeo no meu canal, Olá Brasil, se chama meu canal no YouTube, Olá Brasil. Eu fiz um vídeo alguns anos atrás, quando eu fui para a França, onde eu filmei meus amigos perguntando para eles em francês se conhecia
Leroy Merlin. Tu connais le roi Leroy Merlin? Et ils estão me olhando assim, não, não sei, não, não. E depois, Leroy Merlin! Aí quando eles descobrem isso, ah! Foi engraçado. E o que foi engraçado é que tem um gerente no Brasil da Leroy Merlin que viu o vídeo falando, um diretor de não sei o que, fala, todo mundo aqui na empresa viu seu vídeo, adorou, não sei o que, fala, ah, legal. E alguns anos depois me contrataram para fazer uma propaganda na Leroy Merlin. Que legal. Agora, Bic, exatamente, Bic é uma marca francesa, Citroën, tá, pronúncia em francês, clássico, o supermercado Carrefour, em francês, esse E no final vai ser mudo, é Carrefour, por que Carrefour? Porque esse E no final, no meio, a gente vê dois R, é o som de dois R em português, e o U aqui é o som U do português. Então, é Four. Né? Carrefour. Que, aliás, não sei se vocês sabem, mas a palavra Carrefour quer dizer cruzamento. Né? Onde tem os sinais, um cruzamento é um Carrefour. Tá? É um cruzamento onde se encontra tudo. É por isso que eles usaram essa palavra. Talvez mais uma curiosidade. Air France, ok, clássico, L'Oréal, ok, que mais, tô vendo sempre as mesmas, aqui, Leroy Merlin, Renault, L'Oréal, Carrefour, ok, bom, tem, na verdade, são mil, hein? São mil empresas, mas as mais famosas são aquelas que a gente vê escrito em todo lugar, né, mas tem Decathlon, né? Que em francês fala Decathlon, Air France, L'Oréal, Dior, vocês conhecem Dior, Peugeot, tem Renault, mas também c'est Renault Peugeot, na verdade, Danone, que é uma empresa francesa, Danone, os Danoninhos, né, em francês, as pessoas vão falar, não, em espanhol, vi na internet. Na verdade, Danone era uma empresa francesa que se chamava Gervais, que era a maior da França, e comprou outras empresas. Comprou a Danone, que era espanhol, mas que era uma pequena empresa que faliu, e usaram o nome de Danone para poder, porque internacionalmente Gervais se lia Gervais, era difícil, que nem a Leroy Merlin, então Gervais decidiu de mudar a internacional, se chama de Danone, que era mais fácil para se pronunciar em muitas línguas, é por isso. Mas compraram a empresa na década de 70, então... Bic, Tefal, que em francês é Tefal, né? A rede Accor dos hotéis, Accor, né? Ibis, Mercure, tudo isso é a rede francesa. Agora eu dava aula também numa empresa na França que se chama Saint-Gobain, não sei se vocês conhecem, L'Oréal Paris. Candali, não conheço o Candali, mas Saint-Gobain. Eu dei aula de francês na Saint-Gobain, porque era que é engraçado, em Saint-Gobain tem mais de 2 mil pessoas em Saint-Gobain, não é famosa, mas eles constroem vidros, e tem usinas grandes no Brasil, acho que tem várias, tem 3 ou 4, e aquela de São Paulo, são com mais de 1000 pessoas trabalhando, e Saint-Gobain, o que é interessante, que é a empresa mais velha do mundo que existe ainda hoje, ela foi criada pelo Luís XVI, para fazer o Palácio de Versailles lá dos vidros, é feito pela essa empresa que ele montou para fazer essa sala, e ela existe até hoje, ela é gigantesca no mundo inteiro. Tem mais aqui, Chanel, Carbone, je connais pas Carbone Lorraine. Ok, ah oui, João, 5 à sec, ok? Assim que fala em francês, 5 à sec, 5 à seco. Ok. Bug passeio. Fiz um bug aqui na recepção da internet ou em uma empresa francesa, essa não conheço. Garnier, exatamente. Ok, bom, é isso. Então, aprender francês, o que é a vantagem de todas essas empresas é que você mais tem chance de ser contratada em uma dessas empresas que já emprega, eu vou falar, essas mil empregas, contrata 500 mil pessoas, 500 mil brasileiros pelo Brasil, são contratadas por empresas francesas no Brasil.
Então, a chance de poder trabalhar também numa empresa dessa é ser contratado. Se você falar francês ou falar um pouco francês, a chance de ser contratado para você já é maior. Sim. Eu fui convidado num evento onde tem um ambassador que eu conheci lá, que eles me convidou para comer na ambassade e na Brasília, que eu nunca fui. Mas eu fui contratado, eu fui convidado nesse evento onde tinha muitas empresas francesas que estavam recrutando, assim. E todos falavam, é claro, quando a pessoa fala francês, né, a gente prefere, né, claro, que tem muitos diretores, pessoas que vêm da França para poucos anos, não fala muito português, muito bem, ou, né, então, se fala francês, eles preferem, entendeu? Então, é uma boa oportunidade de trabalho no Brasil, de estudar francês e tentar trabalhar numa dessas grandes empresas francesas, tá bom? Ou continue? Mas uma curiosidade sobre a língua francesa: o francês é a língua oficial de trabalho de várias instituições. Alors, que quer dizer o quê? Eu vou colocar aqui um mapa para vocês, compartilhar um mapa aqui que eu tenho. Ah, olha essas suas empresas, né? São as empresas que tem no Brasil, que existem no Brasil, tinha esquecido. Quem trabalha em empresa francesa tem uma chance de ser expatriado para a França ao trabalho. É verdade. Minha esposa tá falando que essas empresas, se você trabalha numa dessas empresas, no Brasil, que você fala francês, você tem mais chance de ser mandado expatriado para trabalhar na França, numa dessas empresas francesas, tá? Então, tem uma oportunidade para, uma vez que trabalhar lá, ser mandado como local, morar na França, trabalhar numa empresa dessa. Verdade. Ela tá na cama, mas tá de, né? Minha esposa tá dormindo. Para quem chegou atrasado agora, tô na Tailândia, são 6h30 da manhã para mim e ainda tá escuro aqui, tá bom? Então tô no futuro, tô na terça-feira, tô no futuro. Desculpa, não é isso que eu queria compartilhar agora. Vou compartilhar agora. Alors. Tá onde? Ah, não tá achando. Ah, sim, eu sei. É essa não. Ah, perdi a página. Estava aqui aberta e eu perdi. Bom, tudo bem. Eu vou passar para vocês as informações. Então, é língua oficial em instituições mundiais como a ONU, né? OTAN, UNESCO, são línguas oficiais. Você fala francês nessas instituições que todo mundo conhece: ONU, OTAN, UNESCO, a União Europeia, lá na Bélgica, é a língua francesa que é oficial. A Cruz Vermelha Internacional é a língua francesa. O Comitê Olímpico Internacional, que está em Lausanne, na Suíça, a língua oficial é o francês. E a FIFA também, a língua oficial da FIFA é o francês. Então, todas essas instituições mundiais super famosas, a língua oficial lá é o francês. Então, dá uma oportunidade também de poder trabalhar nessas instituições, porque são muitos tradutores também, né? De todas as línguas que trabalha lá, né? Então, pode ser também uma boa oportunidade. É uma boa curiosidade, não sei se estão sabendo dessa. Se você quer estudar também relações internacionais, fazer voluntariado, como, por exemplo, a Cruz Vermelha, causas sociais, tem muitas agências humanitárias e organismo internacional também usou o francês como idioma oficial ou de trabalho. Por exemplo, bom, eu não fiz porque foi o ano passado. Eu ia para o Benin, na África, para fazer como tradutor para ajudar médicos do Brasil que vão operar pessoas no Benin, lá no interior. Pessoas que se não tem médicos lá que operam os tipos de coisa que eles têm, eles são especialistas nisso, eles vão lá para ajudar. É uma associação. Eu me ofereci para ser voluntário lá, por quê? Porque os médicos não falam bem francês, e lá a língua oficial é francês no Benin.
Só que é assim, o médico fala em português para mim, eu falo para um cara que fala francês, e geralmente, como no interior, as pessoas falam mais ou menos francês, então esse cara fala a língua oficial. Então, do médico para mim, eu falo para o cara, eu fui cancelado por causa da pandemia o ano passado, mas na hora que vai reabrir para poder refazer, eu vou lá. Vai ser bem legal. Então, tem muitos, para quem quer fazer voluntária, o francês pode ajudar para achar um monte de coisas legais pelo mundo. Sankhya, quinta curiosidade. O francês é o terceiro idioma mais usado na internet. Estavam sabendo dessa? Estou adorando. Ah, bem, merci beaucoup. Alors, en français, on dit Thaïlande. Ouais, Thaïlande, pas Thaïlandie, Thaïlande. Ah, il y a quelqu'un qui me demande comment. Alors, je m'appelle Alexis. Alexis, enchanté, Anna Célie. Célie, en français, Célie. Ok. Alors, on continue. Para ser intérprete da União Europeia, tem que falar francês, acho. Eu não tenho certeza dessas informações, mas eu sei que é a língua oficial. Mas eles têm todos os tradutores hoje em dia, né? Aliás, eu conheci uma namorada de um amigo espanhol meu que fazia isso, ela era tradutora lá. Alors, francês é o terceiro idioma mais usado na internet. Quer dizer o que é isso? Quer dizer que. Alors, o primeiro o quê? É o inglês, claro. O segundo é o alemão. E o terceiro é o francês. Quer dizer, em termos de artigos, livros, vídeos, tutoriais na Wikipédia, informações, cursos que tem na internet, o que mais tem é inglês primeiro, alemão, francês. O quarto idioma é o espanhol. É o que você mais achar informações. Então, falar francês, às vezes, quando eu faço pesquisa sobre umas coisas, eu faço em francês. Quando eu ver que não dá em francês, eu vou no inglês. Aí também eu faço português. Como eu falo as três línguas, ajuda também. Então, o francês tem muito, muito conteúdo na internet para fazer pesquisas. Então, mais uma curiosidade, mas mais uma boa, hein? Quando a gente foi viajar ao Uma boa mundo, a coisa. nossa pesquisa foi quase toda em francês, achava muita coisa. Verdade. A Carol está me falando que quando a gente viajou o mundo, bom, é 10 anos atrás, mas quando a gente fazia pesquisa de coisas sobre viajar o mundo e tudo, era muito difícil ainda na internet achar. Ela estava me falando que o ela mais achava sobre viajar o mundo era em francês. Então, o francês foi a língua que mais ajudou nas pesquisas quando a gente viajou, né? É. Um abraço, Igor. Alexi dá muitas dicas culturais interessantes. Adoro ver ele falando de qualquer assunto. O cara é um curioso em tudo. Exatamente, exatamente, Fernando. Alors, mais um fato. Vamos lá com mais um fato. Fato número 6. Eu falei que eram 7 hoje. Médias, as médias, em francês, pelo mundo inteiro. Isso é o que é legal. É que no mundo inteiro, em todos os países, vocês vão ter jornais franceses, como, por exemplo, Mídias eletrônicas. mídias. Eu que é média em francês, é que eu escrevi a palavra em francês. Eu sabia que tinha uma coisa errada aqui. É a mídia, mas em francês você fala média, tá? Alors, mídia em francês pelo mundo. Tem uma televisão francesa, por exemplo, TV 5 Mundo. Estou aqui na Tailândia, tem uma TV aqui no quarto do hotel, tem TV 5 Mundo em francês, tem também a France 24, France News, são todos de informações. TV 5 Mundo tem no Brasil, né, também. Tem no mundo inteiro, tudo o mundo inteiro você vai ter televisão francês, onde tem coisa de cabo com outras coisas. Então, se você fala francês, você vai poder ver televisão em francês no mundo inteiro. É isso. Isso é para televisão, para o jornal, pode ler o jornal Le Monde, provavelmente vocês conhecem, né? Le Monde, Le Parisien também, L'Équipe, Les Échos. L'Équipe é de futebol, né? Le Parisien e Le Monde é de tudo, hein? De política também, né? De informações. Então é isso. Le Monde, Le Parisien, L'Équipe. Você pode encontrar em 150 países que eles vendem essas mídias. E rádio.
A rádio mais famosa que tem no mundo inteiro é a Radio France Internationale, RFI, se fala. RFI. Então, vocês querem fazer um podcast, vocês querem uma dica, RFI. Vocês podem escutar francês 24 horas no mundo inteiro na RFI, tá bom? E vamos lá para o último, última curiosidade, por que falar francês? Encontrar escolas francesas pelo mundo inteiro. Todas as cidades grandes do mundo têm uma escola francesa do governo francês, né? Que quer dizer que se você vai se mudar com seus filhos para um país que talvez não tenha escola que fala em português, né? Não, acho que tem. Não sei se é fácil, tão fácil quanto o inglês, ou, mas enfim, você tem escolha, pode colocar seus filhos numa escola francesa pelo mundo. No Brasil tem várias, eu morava do lado do Lycée Pasteur, tem um Lycée Français, são 430 escolas francesas pelo mundo, em 130 países, tá? Então, se você vai trabalhar fora com seus filhos, por exemplo, pode colocar numa escola francesa. Então, se você falar francês, é mais fácil. Voilà, isso. Eu acho que eu passei os sete motivos que eu tinha. Aliás, eu achei alguns outros. Quero saber agora vocês o que acharam desses motivos. Se deu uma motivação a mais, se foi interessante, se motivou mais você. E outra coisa, se você também conhece mais outros bons motivos para estudar francês, talvez que eu não falei aqui na live. Quero saber. Alexi, você fala instituições, mas o correto é instituição. Ah, instituição. Ah, merci, Giovanni. Merci beaucoup. Melhor discípulo. Merci beaucoup. Le Pasteur, ouais, lycée Pasteur, exact. Ok. Posso falar para o meu motivo? Ah, a minha esposa que falou um motivo, diretamente da cama. Quando eu quis aprender, porque eu achava o francês muito lindo, uma língua muito linda. A Carol quis aprender francês. Não, você aprendeu, você já me conhecia? Não, mas eu já queria aprender, eu estava procurando Ah, ele professor. estava procurando um professor antes de me conhecer. Por quê? O motivo da minha esposa, porque ela achava uma língua muito linda. Agora eu quero saber vocês. É uma francês, uma língua de amor, fala Cláudia. Olha lá, língua linda também, Angela fala. Vai, muita gente, hein, fala o francês para os motivos que. Pro prazer, porque acha bonito, mas eu tô dando outros motivos para isso, né? Aliás, achei alguns outros que eu vou passar agora para vocês, porque eu falei sete, mas depois eu descobri na internet, falei, ah, isso também é muito interessante. Podem escrever, eu vou passar outros. Por exemplo, estuda francês melhora sua capacidade e resultados acadêmico. Bom, eu vou explicar. Aprendendo francês, você também está melhorando o seu inglês. Olha só, para quem já fala inglês, aliás, a gente já fez pesquisas, a maioria dos nossos alunos, a gente já tem mais de 4.500 alunos desde que abrimos o curso Francisco Nativos há quase 3 anos atrás, agora. Muitos já estudaram inglês, e o francês foi, vamos dizer, a segunda língua estrangeira estudada. Alors, como aprender francês também melhora seu inglês? Porque boa parte do vocabulário em inglês vem do francês. É, pois é. E não diretamente do latim. Isso é verdade. Eu vi uma palestra sobre isso, porque você falou durante mais de um século a língua oficial da Inglaterra era o francês, porque o inglês antigo não se escreve, não tinha escrita. Então ele é muito baseado em inglês. Vocês vão perceber, né, começando a estudar, que tem muitas coisas parecidas entre inglês e francês. Para além de facilitar a compreensão de vários termos técnicos do universo de justiça, política, engenharia, arte e culinária, estudar francês ainda estimula a memória e as funções cerebrais, favorecendo o pensamento criativo e crítico, graças à sua lógica cartesiana. Olha só, não é um bom motivo isso? Acho que sim, né? Mais um motivo aqui: maior facilidade em tornar-se fluente em francês do que em outros idiomas. Ah, mais fácil de aprender francês? Então vamos lá, quem fala isso? O francês está entre os idiomas que requer
menos horas de instrução até atingir um bom nível de proficiência. Caso você já tenha conhecimento de inglês, de acordo com Defense Language Institute, eles falam que é mais fácil de chegar na fluência no francês que outras línguas, como está falando, que é mais difícil empreender árabe, enfim, um monte de línguas da Europa, que é o francês, é bem mais fácil. E para vocês ainda que falam português, que é uma língua latina, ainda é mais fácil, né? Então, ela sempre parece, o francês parece muito difícil, mas... É verdade, eu cheguei muito mais fácil na fluência do francês. Carol concorda, acho que foi muito mais fácil chegar na fluência do francês depois do inglês que o inglês, no início. Mas também tem essa questão de quando você conhece já uma língua estrangeira, seu cérebro já fez algumas... Né? Ele já consegue funcionar assim. A primeira língua estrangeira estudada é sempre a mais difícil, de qualquer forma. Depois, se chegamos à segunda, a terceira ainda facilita, porque o mecanismo de línguas na cabeça já fica mais claro. Vou ver se tem pessoas aqui que estão falando. Quero morar na Suíça. Je veux apprendre le français parce que la langue française, la culture, la musique. Oui, je veux voyager en France. Très bien. Meu motivo principal para estudar francês é o conhecimento, cultura, viagens, línguas, língua extremamente linda, com bela pronúncia. Exato. Ah, viu? Deu uma frase, exatamente. Je veux voyager en France. Bom, já vou avisar. Estou fazendo uma parceria para quem quer viajar na França comigo, por exemplo. Estou fazendo viagem organizadas com brasileiros. A primeira turma já está marcada. Tem algumas vagas, vai ser em junho. Para quem está interessado, pode entrar em contato diretamente comigo. Vai ser uma parceria com o guia Paulinho Viage. Vocês querem ver no Instagram. Ele está agora em Paris com o grupo. Está ainda tudo bem. E a gente tem a próxima turma dele aí comigo. A gente vai levar a galera. Tem algumas vagas que sobraram, poucas. Mas a gente vai levar e no início de junho. Para Paris, para uma semana. Então, se vocês têm interesse, né? Vocês podem fazer o curso e chegar em junho já arrasando lá na França. Olha. Ok. Mais um motivo? Vou passar mais um motivo. Porque inglês está cada vez mais generalizado na sociedade, saber francês em um incidente, destaque no currículo na hora de se candidatar a um trabalho. É verdade, né? Por exemplo, nas empresas francesas, certamente, mas também, né? Inglês agora, cada vez mais pessoas falam inglês. Agora, francês pode ser um destaque mesmo. Né? O francês está entre os idiomas que requer menos... já falei isso. Porque o inglês está cada vez mais generalizado na sociedade, saber francês é um excelente destaque no currículo na hora de se candidatar a um trabalho. Olha só, não é um motivo legal? Você tem que falar das línguas, demonstra sua capacidade de aprendizagem. E um último, vai. Era a sétima, agora vão ser 11. Desfrutar de atividade de lazer específicas. Mora agora, tem muitos, como vocês falaram, cultura, que faz estudo de... Estuda arquitetura. Tem muitos livros em francês. Também quem faz na parte jurídica. Já tive muitos alunos advogados, porque eles têm muitos livros que são só em francês que eles têm que fazer. Então, chegou uma hora que muitos advogados têm que estudar francês para poder ler esses livros. O cinema francês, o segundo maior do mundo, tem muitas produções francesas, aliás, que chega no Brasil, na Netflix, é muita coisa. Então, é legal, né, conhecer a língua. Também tem o cinema canadense, né, do Quebec, também, que é reconhecido agora no mundo inteiro. Então, mais um motivo legal para estudar francês, a música também, para conhecer sobre a música francesa. E voilà. Bom, agora eu vou responder suas perguntas. Je réponds à vos questions. Então, vocês querem fazer uma pergunta e agora que eu vou responder. Lembrando, para quem não estava aqui no início da live, que eu estou fazendo um intensivão. Então, se vocês não estão inscritos no intensivão, vai começar agora... Podem colocar as perguntas, né? Se tem dúvidas, que eu vou responder já já. O intensivão é totalmente de graça, 3 dias, vou ensinar tudo do início para quem começa do zero mesmo.
as coisas que tem que saber, como se apresentar, como se virar quando chega num lugar que tem que perguntar uma coisa, enfim. Também vou ter a ajuda dos outros professores que trabalham comigo, porque somos 8 professores trabalhando no curso, anos. O curso é um curso inteiro, que eu estou falando do curso pago, ele vai do zero até o avançado. A gente tem já mais de 4.500 alunos, então está bem legal. E esse é para também mostrar como que funciona o curso, mas vocês vão saber sair de lá depois de 3 dias com muitas coisas que eu vou ensinar, tá bom? Então não deixe de participar, que o link está aí embaixo. Pode entrar no grupo WhatsApp, porque a gente manda as informações por lá. Então é isso, não deixa de participar. E se vocês conhecem pessoas interessadas, podem mandar o link, talvez elas podem se interessar nesse intensivão. Vai lá. Acho que é isso para hoje. Vou ver se tem perguntas antes de fechar. Alors, quanto tempo de curso de iniciante até o avançado? São 2 anos de acesso ao nosso curso, mas dá para terminar o curso em até 5 meses e pouco. Tá, para quem tem que, tipo, tem que ir trabalhar na Suíça, eu não falo nada, tem que, quem vai, mas aí tem que estudar muito e todos os dias, né, para conseguir terminar nosso curso, porque são 52 módulos, tá? Então, geralmente, quem vai já num rápido, normal, vamos dizer, que estuda mesmo, faz 2 módulos por semana, tá? Então, a gente tem 2 anos de acesso, mas muita gente ao redor de 1 ano consegue chegar no avançado, no curso. É isso. Eu estou começando do zero. Então, Rosana, vai ser perfeito para você participar do seu intensivão. Também vou anunciar para vocês que minha próxima live vai ser domingo, 20 horas. Mas os outros professores aqui essa semana vão dar aulas também. Vai ter uma aula quarta à noite. Quarta vai ser às 9 da noite, 21 horas, horário de Brasília. E quinta-feira com Anthony. Vai ser às 20 horas, tá bom? Então vai ter 2 lives essa semana, quarta, quinta, e comigo de novo domingo. Não deixa de participar, porque eu vou ensinar uma música francesa muito famosa, como cantar, o que dizer, enfim, é uma surpresa. É domingo às 20 horas, mesmo horário, então não deixe de participar. Bom, você está no hotel, eu estou pensando, nossa. Começou aqui às 6 da manhã tocando música no hotel. Os vizinhos que vão estar dormindo, não sei se vão gostar dessa aula. Merci, Marcela. Estou interessada, Nilda. Bem, vem participar, vai ser bem legal. Meu motivo é a língua de maior compreensão e fácil de aprender. Também melhora a minha cultura, países, uma língua oficial e francesa. Linda de ouvir, amo música francesa. Très bien, Angela. Excellent, excellent, excellent. Français, Rafael. Ok. Alors, quanto tempo para chegar à fluência? Não depende só do professor, né? A gente viu alunos que chegaram a se virar muito bem depois de menos de 3 meses estudando, batendo papo assim, porque a gente tem aulas de conversação incluída no curso, e tem outros que demoram mais, depende de cada um, da facilidade que tem, e principalmente o quanto se mergulha na língua e o quanto estuda, né? Isso então vai depender. Alguns conseguem se virar muito bem depois de 6 meses, foram muito bem, e outros vão demorar até 1 ano ou mais, depende de cada um, né? Então isso não tem uma resposta única, né? Depende bastante de nós que estudam a língua para dizer quanto tempo demora. Eu estou interessada, Arnaldo. Qual é o valor do curso? Tem horas de conversação? Sim, tem incluído aulas de conversações, tem as lives, aulas em grupo. As aulas de conversação são privadas, tem um suporte WhatsApp onde a gente corrige a pronúncia nos 3 primeiros meses, que é diário, né? Mas o valor, eu não vou indicar ainda, mas que se você que participa do intensivão, a gente vai revelar durante o intensivão o valor do curso. Ah, a Sueli, aluna, ela está no módulo 42, está quase chegando no final, né? Sueli, por exemplo, faz tempo, você que você começou o curso, está em qual turma? Alors, conhece a cantora Indila? Eu conheço um pouco, na verdade. Eu sei que no Brasil ela fez sucesso, porque muitos alunos falam dela. Eu compartilhei também no seu playlist francês com nativos, no playlist de músicas francesas, eu coloquei música dela também. A gente tem no Spotify, se querem ver lá, francês com nativos.
Quem já estuda francês, mas há muito tempo atrás. Então, o que a gente recomenda é recomeçar bem do início. Vai ser um pouco mais fácil, um pouco mais rápido. Mas se você fez há muito tempo, é bom rever desde o início mesmo, tá bom? Estou começando também do zero, ok? Estou vendo se tem mais perguntas. Queria muito que o curso tive muita conversação. Oui. Alors, quero tirar umas dúvidas de ordem particular. Então, Magdalena, pode entrar, tem nosso contato do suporte que está aqui embaixo. Se não, você pode ir também no direct, no Francisco Nativos do Instagram. Pode perguntar lá, que a gente vai te responder. Todo dia a gente responde todo mundo, tá bom? Bom, ben merci Renato, merci tout le monde. Merci à tous d'avoir participé. Estou vendo se tem mais perguntas. Tem curso para avançado? Sim, na verdade, tem curso para avançado? Não. Depende o quanto avançado você tem, porque a gente tem a metade do curso é para quem já se vira, a gente já consegue falar, isso é mais ou menos a metade do nosso curso. A primeira parte se chama Saindo do Zero, a segunda parte é Rumo à Fluência, mas ela começa no intermediário, então, e vai até o avançado. Então, talvez é um curso bom para você. Geralmente, quando a gente abre as turmas, a gente também abre para quem quer começar de um nível mais intermediário até o avançado, tá bom? Então, a gente tem essa opção, se chama o curso Rumo à Fluência. Para viver na França, em que grau eu tenho que chegar? Então, você chega na França falando já intermediário, que quer dizer, você consegue se virar, você consegue entender e se virar, fazendo erros ainda, mas você consegue conversar e entender bem. Então, você chega lá com esse nível, depois vai desenrolar lá, porque você vai ter que se virar e falar, aí vai desenrolar muito rápido. Depois, uma vez lá, você está no país que fala a língua por sobrevivência, com o que você já tem. O bom é já entender bastante quando chegar lá. Então, eu diria intermediário, metade do nosso curso. Estudei apenas 6 meses e 6 anos atrás. Pode voltar do início tranquilamente, vai ser mais rápido, mas é bom rever, como eu já falei. Ok, tenho interesse. Então, perfeito. Então, nós nos vemos no domingo. Vou ensinar uma música para vocês às 20 horas, domingo. Ok? Tudo bem, tudo bom para vocês? Como eu faço para participar do intensivão? É muito fácil. A inscrição é só colocar o e-mail no link que eu deixo aqui na descrição da live. Tem um link, você entra, bota seu e-mail, você vai receber tudo. E também você pode entrar lá na página, você pode entrar no grupo do WhatsApp que a gente manda. É mais fácil que você receba no seu WhatsApp o link da live, assim você não perde. Então, pode entrar no grupo também. Então, intermediário A2. Isso, A2. Isso mesmo, Henrique. Ok. Obrigado por se dedicar tanto, Alexi. Merci beaucoup à tout le monde. Para mim, são 6h53 da manhã aqui. Então, já estou acordado. Ah, agora a luz está chegando. Vamos acordar. À dimanche, merci beaucoup à tout le monde. À dimanche, que disait até domingo. Sueli, nossa aluna aqui, estou reconhecendo. E à dimanche. Ciao, bonne semaine, boa semana. Merci à vous, merci à tous et à très bientôt. Salut!